Estamos de volta com o programa Para Contar ao Redor da Fogueira com Rosa Simão. Amigos ouvintes da Rádio Elite, um abraço a todos vocês. Muito obrigada por estarem ligados aqui na programação da Rádio Elite. Vamos ouvir a história? Como eu disse no início, a gente imagina uma fogueira numa clareira, onde vários amigos estão ali, acampando. Alguém do grupo de amigos disse: vou contar uma história contada por meu avô. Aconteceu onde ele morava na juventude. Ele conhecia bem essa família, viu? Jonathan e a Lua. Jonathan olhou para o céu, talvez pela 11ª vez naquele dia. Mas o sol ainda mal chegara aos 3/4 de seu caminho. Ansiedade, apenas isso. Os dias custavam a passar, mas somente aqueles dias em especial, o ápice, a lua cheia, plena em seu maior brilho e esplendor. Era a noite especial, aquela em que seu sangue fervia, pulsava, latejava por todo o seu corpo. Largou por um instante sua tarefa e ficou ali, apoiado na enxada, o olhar perdido na imaginação. Pensava aonde iria naquela noite. Achava que lá para as bandas de Santa Luzia, ainda não tinha ido para lá, desde que tudo tinha começado. Tinha ido lá para o Rancho da Fumaça. O Fumaça era boa gente, mas o pai dele era um traste velho, bem que merecia uma visita. Mas talvez poderia ir até Formosa. Lá em Formosa morava a Socorro, da tia Fié. Jonathan considerou. Gostaria muito de pegar a Socorro, morder sua carne enquanto rasgava seu vestido, arranhar com suas unhas negras e compridas, unhas de lobo. Sua imaginação viajava, até sentia em sua boca, em todo o seu ser, como seria o ataque a Socorro. Mal podia esperar. Tomou um susto quando seu pai chamou seu nome. Jonathan, desse jeito o serviço não sai. Recomeçou a roçar entre os pés de feijão. Ele ainda pensou em outros lugares, mas a imagem da Socorro voltava, permanecia, insistia. Sim, ele iria fazer uma visita para ela essa noite. Todo mundo das redondezas e até de outras paragens sabiam que aquela era a noite do Jonathan. Sabiam que mais tarde, perto da meia-noite, ele vinha assombrar algum lugar. As notícias e os causos correm, igual fogo no mato seco, nesse sertão brasileiro. Jonathan não tinha amigos. Não chegava a ser hostilizado, porque ele herdava a consideração geral que todos tinham por seu pai, sua mãe, seus irmãos. Às vezes até participava de conversas, um jogo de truco na venda. Ninguém tocava no assunto perto dele nem da sua família. Mas não ia mais à igreja, nem às rezas. Ninguém nem ao menos insistia. Batizado, então, melhor nem comentar perto dele. Mas isso foi há muito tempo atrás. Atualmente era raro dirigirem a palavra a ele, e quando alguma rara e por vezes desavisada visita chegava no rancho de sua família, Jonathan se escondia, qual bicho do mato. Algumas pessoas, principalmente os mais velhos, ficavam com muita pena de Jonathan. Comadre Carmen comentou um dia com Ditinha, na saída da missa: coitado
Coitada da comadre, coitado do compadre Jonas, a comadre Ana Silva de Ciá, de Mundinha. Que mal eles fizeram para ter um filho como Jonathan. Os mais novos apostavam aonde ele iria dar seus costados na noite de lua alta. Na venda da vila, especulavam, faziam apostas. Zé, acho que essa semana o Jonathan vai lá para as bandas da serra. Pois eu aposto que ele vai lá para os lados do Abreu. Quer valer quanto que eu é que tô certo? Jonathan nem se importava com isso. A cada um desses chegaria sua vez, mas seus pensamentos em relação a eles era apenas raiva. Estraçalharia cada um e espalharia seus pedaços por todo lado. Erotismo? Só mesmo no pensamento da Socorro. Socorro nem pensava em Jonathan, quase nunca. Nem imaginava que era alvo de pensamentos que a fariam cair num desespero de vergonha. Foi deitar depois da novela e já estava há muito tempo dormindo quando ouviu um barulho na sua casa. Jonathan, a uns 300 metros de lá, uivou para a lua, anunciando a noite do lobisomem. O pai da Socorro, o velho Tibé, ora, mas é agora que eu pego minha espingarda e acabo de vez com essa bagunça. Esse desrespeito, vou acabar com isso de uma vez por toda. Fié, vamos dar um jeito nisso? Mas deixe isso, Tibé. Logo ele vai embora. Não faça uma besteira dessa. Imagina o desgosto da comadre Ana Silva. Deixa pra lá. Se acalma, meu velho. Jonathan olhou para o próprio corpo. Não, ainda não foi dessa vez. As unhas não cresceram, nada de dentes aguçados, nadinha de pelo crescendo pelo corpo. Mãos e pés continuavam normais. Começou a se vestir novamente. Ia ter que esperar mais um mês. Mas tinha certeza que logo, qualquer dia desses, ele ia mesmo se transformar num lobisomem. De corpo, porque de alma... Alguém gritou ao redor da fogueira. Quem foi? Mas vamos atender os pedidos da Catarina e do André de São Paulo. Vamos tocar Raul Seixas. Quando acabar o maluco sou eu? Ter mania de artista, trepa em minha cama crente que é uma trapezista. Eu não vou dizer que eu também seja perfeito. Mamãe me viciou a só querer mamar no peito. Hey, hey. Ah, quando acabar o maluco sou eu. Ah, quando acabar o maluco sou eu. O urso que guardava o botão da bomba H tomou um pilequinho e quis mandar tudo pro ar. Seu Zé preocupado anda numa Rádio Elite, a grife da música. Quando acabar o maluco sou eu. Quando acabar o maluco sou eu. Oh yeah! Eu sou louco, mas sou feliz. Muito mais louco é quem me diz. Eu sou dono do
governo com polícia nem censura. É tudo gente fina, meu advogado jura. Já pensou o dia que o Papa se tocar e sair pelado pela Itália a cantar? 24 horas no ar. Rádio Elite e você. Tudo a ver. Maluco sou eu. Quando acabar o maluco sou eu. Ah, larga, Rick! Santana mesmo, em Paris. Não bulo com governo, nem polícia, nem censura. É tudo gente fina, meu advogado jura. Já pensou o dia que o Papa se tocar e sair pelado pela Itália a cantar? Quando acabar o maluco sou eu. Quando acabar o maluco sou eu. Quando acabar o maluco sou eu. Rádio Elite. Rádio Elite. A grife da música. Enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual, eu do meu lado aprendendo a ser louco, um maluco total, na loucura real. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza maluco, beleza, eu vou ficar com certeza maluco, beleza. E esse caminho que eu mesmo escolhi é tão fácil seguir, por não ter onde ir. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza maluco, beleza, eu vou ficar com certeza maluco, beleza, eu vou ficar com certeza maluco, beleza, beleza.
Catarina e André pediram e nós ouvimos Raul Seixas. Estamos de volta com o programa Para Contar ao Redor da Fogueira com Rosa Simão.